Derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Operação completa. Acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador. Espere. Rebocador já desconectado e pino removido. Vou sinalizar à sua esquerda. Vejo você em breve. Tenha um bom voo.